notícia triste, o jogador do Corinthians, William Moraes, de apenas 19 anos, que estava emprestado ao América Mineiro, foi assassinado em Belo Horizonte. William teria tentado fugir de um assalto, foi baleado nas costas e morreu no local. Uma testemunha reconheceu três suspeitos que já foram detidos pela polícia e assumiram a autoria do crime. Dirigentes do América estão no Instituto Médico Legal para tomar as medidas necessárias para a liberação do corpo do jogador. E o Ronaldo Fenômeno comentou pelas redes sociais a morte do ex-companheiro do time. Ele escreveu o seguinte: dor e a revolta pelo assassinato do William Moraes, um menino de 19 anos, cheio de talento. Sei que não resolve nada, mas o meu abraço solidário aos pais, amigos e familiares dele. Bom, aproveitando o Esporte Espetacular, também mando esse abraço para a família. A repórter Cristina Scaff, ela está acompanhando ao vivo o velório do jogador que acontece em Osasco, aqui na Grande São Paulo. Cristina, acredito que dor, a revolta e a palavra justiça entre os familiares. Bom dia. Bom dia, Geraldo. Exatamente isso. Os pais, os amigos, até mesmo os jogadores do Corinthians estiveram aqui todos muito revoltados com essa tragédia. O velório acontece desde o início da madrugada neste cemitério aqui em Osasco, na Grande São Paulo. O enterro está marcado para ainda hoje à tarde, por volta das 16 horas, em outro local. O velório está sendo aqui por conta do espaço. Aqui a sala é um pouco maior. Os jogadores do Corinthians que estiveram por aqui, Dentinho, Jorge Henrique, Chicão, Alessandro e também Ramires, passaram por volta das 3 horas da manhã. As pessoas que estavam por aqui disseram que o Dentinho, principalmente, estava muito abalado. William era daqui de Osasco, cresceu aqui, nasceu aqui, por isso os pais do jogador decidiram enterrá-lo. Muitos amigos que cresceram com ele no bairro São Pedro também vieram e lembram de um jovem tranquilo, muito esforçado, que não mudou em nada o comportamento, mesmo depois, quando já era jogador. Geraldo. Cristina, obrigado. Vamos pedir a Deus agora. É apenas Jesus mora com essas nossas orações. E uma vida inteira, dá uma olhada. Esse rapaz jogava demais, tinha uma carreira brilhante pela frente. Era um bom moço, era um bom jogador e um bom caráter. Foi morto por três rapazes que decretaram a morte dele, porque o cara correu. Correu, deu um tiro covarde aí pelas costas. E aí nós vamos ter outras tragédias. Jogador de futebol, pedreiro, engenheiro, todos nós da mira dessa marginalidade que age diante da impunidade. E foi enterrado agora à tarde o corpo do jogador William Moraes. Revelado pelo Corinthians, ele estava emprestado ao América Mineiro e morreu vítima da violência em Belo Horizonte. Familiares, amigos e centenas de curiosos acompanharam o enterro do corpo do jogador William Moraes, agora à tarde, no cemitério Jardim Santo Antônio, em Osasco. O caixão estava coberto com uma bandeira do Corinthians e o clima era de tristeza, revolta e emoção. Durante a madrugada, vários jogadores corintianos estiveram no velório. William Moraes tinha 19 anos de idade e era considerado uma das promessas do Corinthians. Ano passado, ele subiu para o elenco profissional, chegando a fazer gols no Campeonato Brasileiro. Este ano tinha sido emprestado ao América Mineiro para ganhar experiência. O jogador saía de uma festa nessa casa em Belo Horizonte por volta de 1 hora da manhã de domingo, quando foi abordado por 3 assaltantes. Esta mulher que estava com ele no momento viu tudo de perto. Os suspeitos foram reconhecidos e estão detidos. William Moraes estava emprestado ao América Mineiro, mas tinha vínculo com o Corinthians até julho de 2013. A diretoria do Clube Paulista disse que vai pagar os salários do jogador à família até o final do contrato.